A jornada Lula Livre mobilizou milhares de pessoas em todas as regiões do país e em todos os continentes. O grito Lula Livre ecoou em centenas de cidades brasileiras e em mais de 30 cidades em todo o mundo na semana em que se completou um ano da prisão política do ex-presidente. Desde as primeiras horas de domingo, uma multidão se juntou em frente à prisão em que o ex-presidente é mantido ilegalmente em Curitiba. Foram mais de 10 mil pessoas que vieram de várias partes do Brasil para se somar à vigília Lula Livre e ouviram a carta que o ex-presidente enviou ao povo brasileiro. Pensavam que a imposição desse longo silêncio calaria para sempre a minha voz. Pois não calaram, nem calarão, porque somos milhões de vozes. O Lula está sequestrado. Eles querem, como resgate, que o povo brasileiro fique de joelhos. A manifestação em Curitiba foi reforçada por caravanas que chegaram de todo o país. A caravana Lula Livre, com a participação de Fernando Haddad e Manuela Dávila, denunciou a prisão arbitrária de Lula em Porto Alegre, em Florianópolis, e levou a Curitiba milhares de militantes do PT, do PCdoB, do PSOL, do PCO, de organizações sindicais e populares, de brasileiros e brasileiras que são defensores da liberdade de Lula. Nós estamos pedindo justiça para o Lula, mas também estamos pedindo justiça para o povo brasileiro. Lula livre, viva a nossa unidade! Negros e brancos, homens e mulheres, juventude e gente madura, da periferia e do centro, todos juntos gritando, Lula livre! Lula livre! Lula livre! A luta pela liberdade do Lula não é a luta de um partido, não é a luta de um único movimento social, é a luta daqueles que defendem a democracia brasileira e que não admitem prédios políticos nesse país. Uma luta que, cada dia que passa, tem mais cores e rostos para além do mundo político. Hoje faz um ano que o Lula está preso e vocês sabem muito bem por que que isso está acontecendo. Lula livre é um grito pela liberdade do ex-presidente, mas é também um grito em favor da democracia, da diversidade de gêneros, em defesa do trabalhador e defesa dos mais pobres. Por isso que o Brasil inteiro foi para as ruas exigir Lula livre. O mundo gritou Lula livre em pelo menos uma dezena de idiomas durante a jornada. Indignados com a prisão política do ex-presidente Lula, apoiadores de diversos países de todos os continentes se mobilizaram no domingo para fazer parte da jornada mundial Lula livre. Em Genebra, na Suíça, o ato aconteceu na frente da sede da ONU para exigir justiça. Em Paris, o Lula livre foi na Torre Eiffel e teve a participação do político francês Jean-Luc Mélenchon. Em Londres, apoiadores percorreram a cidade num ônibus de dois andares. Em Portugal, houve protesto em Coimbra e Lisboa. Manifestantes também pediram a libertação de Lula em Madrid e Barcelona, em Viena, na Áustria, em Copenhague, na Dinamarca. Protestaram em Bruxelas, Bonn, Amsterdã, Bolonha, em Tunis, na Tunísia, no Paquistão, em Oslo, na Noruega, Moscou, Los Angeles, Boston, Nova York, na Cidade do México, em Buenos Aires, em Montevidéu, em São Salvador e Caracas. Queremos a Lula livre! Lula! Free Lula! A semana foi de muita resistência. Teve poesia, teve debate e um histórico leilão de fotos no Esquenta para a Jornada Lula Livre. Um dos primeiros eventos pré-jornada foi o leilão Lula Livre, que aconteceu em São Paulo e em João Pessoa na noite de quarta-feira. A iniciativa do grupo Fotógrafos pela Democracia arrecadou R$ 623.900. No Rio de Janeiro, sábado foi de futebol pela democracia e por Lula Livre. O amistoso teve a participação de Chico Buarque e torcedores do clube Politeama. Em São Paulo, no dia 3, teve batalha de poesia no Slam Liberdade e Democracia pela Liberdade de Lula, Renan da Penha e Rafa Braga. No dia 5, em Salvador, Bahia, aconteceu a sessão especial por Lula Livre pela Democracia na Assembleia Legislativa. E o plenário da casa ficou lotado.
do exterior também teve preparação para a jornada. Em Roma, juristas, intelectuais e políticos fizeram um ato no dia 4 para exigir a liberdade de Lula. No dia 6, no Congresso do Partido Socialista da África do Sul, em Joanesburgo, cerca de 1.000 manifestantes pediram a liberdade de Lula. Também teve aquecimento para a jornada Lula Livre em Havana, Cuba, em Estocolmo, na Suécia, em Boston e em Nova York, nos Estados Unidos. A jornada foi vitoriosa, mas a nossa luta continua. Já estão no forno novos materiais para os comitês denunciarem as injustiças contra Lula e as ameaças aos direitos da classe trabalhadora. O próximo passo será a realização do 1º de maio unificado. A campanha Lula Livre está organizando novos comitês por todo o país e no exterior. Também está distribuindo um caderno que explica tudo sobre a perseguição ao ex-presidente. O caderno serve, para dar argumentos para o debate de por que Lula deve ser solto imediatamente e, 2, para ajudar a organizar a campanha em todos os estados, os municípios, os sindicatos. A partir de maio, todos os meses, a campanha organizará o Dia do Mutirão Mundial Lula Livre. Nós estamos preparando o segundo jornal da campanha Lula Livre, que tem o objetivo de fornecer um material para que as pessoas possam bater na porta do vizinho, conversar com a família, levar naquele almoço de domingo para explicar por que Lula é inocente e por que defendemos a liberdade do ex-presidente. Como incentivo para as próximas etapas dessa luta, vale lembrar da mensagem que Lula nos mandou durante a jornada. O medo deles não é do Lula. Eles têm medo dos milhões de Lulas. Porque eles sabem do que somos capazes quando nos unimos para transformar este país. Estamos vivos e fortes. Juntos vamos reverter cada retrocesso, cada passo atrás na dura caminhada rumo ao Brasil que sonhamos e que provamos ser possível construir. Venceremos! Um abraço e até a vitória! Luiz Inácio Lula da Silva.